muito mais comprometida com o poder econômico. O Pelé. Um posicionamento político, sabe, na tentativa de mostrar que se o trabalhador quer ganhar alguma coisa, o próprio jogador de futebol, porque o Pelé ganhou muito dinheiro, mas nós estamos cansados de ver jogador de bola aí, é praticamente sem ganhar nada, o jogador aí que joga em time de segunda divisão, primeira divisão, terceira divisão, e praticamente nunca houve em toda a carreira do Pelé um posicionamento político na defesa da sua classe. Você cuida da família, teve responsabilidade com família desde 18 anos, se não me engano. Ana Flávia, eu acho que até um pouco antes, porque até um dia eu lembro que eu falei para minha mãe que eu ia casar, eu tinha 23 anos de idade. E eu dizia para minha mãe que eu tinha que casar porque entre ser solteiro e ter toda a responsabilidade de uma casa como eu tinha com a minha mãe e com as minhas irmãs, e ser casado, aumentar apenas mais um dependente, pelo menos eu casaria e ficaria ao lado da minha noiva. Eu acho que a gente, quando tiver com 90 anos de idade, a gente ainda... Eu acho que eu tenho a aprender, mas eu acho que não será com o Brizola. Será, por exemplo, com a Ivete Vargas? Nem tão pouco com a Ivete Vargas. Eu acho que eu tenho que aprender, Flávio. É com a classe trabalhadora brasileira, é com a sociedade brasileira. Eu acho que o trabalhador, no seu dia a dia, sabe, ele tem dado lições de sobra à sociedade brasileira, ao Brasil como um todo. E eu acho que é com esses verdadeiramente que a gente aprende. Você não está achando que você está ficando, pelo menos estão chamando você de muito vedete? Você está em tudo que é comício, você está em tudo que é lugar, você está em tudo que é sindicato. Por que essa requisição e por que essa presença? Olha, Flávio, primeiro, eu acho que eu não sei se alguém pensa assim. Em primeiro lugar, eu só vou em algum lugar se eu for convidado aí. Eu, por exemplo, só fui a Belo Horizonte depois que a polícia assassinou aquele operário da condição civil, de que praticamente as lideranças sindicais tinham se omitido, principalmente o presidente do sindicato. Eu fui a convite dos companheiros dirigentes sindicais, daqueles companheiros dirigentes sindicais decentes que tem mina e tem algumas dezenas dele lá, e me convidaram e eu fui. Eu fui a Porto Alegre porque o companheiro Olívio Dutra, na Assembleia da quarta-feira, tinha prometido à Assembleia que eu iria comparecer lá no domingo e eu fui. E eu irei, Flávio, em qualquer lugar que uma diretoria de sindicato ou uma Assembleia me convidar para ir. Eu fui, por exemplo, ao comício, ao encontro do Miguel Arraes, efetivamente porque, primeiro pelo fato de ser pernambucano, segundo pelo fato de que eu estou brigando muito para a criação de um partido político que seja decente, que tenha pelo menos uma postura honesta, coisa que pouquíssimos partidos teve nessa terra. Um partido onde efetivamente os trabalhadores sejam representados por ele mesmo e não, sabe, a burguesia tenta representar a classe trabalhadora, pelo menos em palanque, mas chega no dia a dia, não representa nada para os trabalhadores. Se representasse, não tinha sido aprovado o decreto 1632, que pode permite enquadrar um dirigente sindical na lei de segurança, quando a categoria é considerada essencial. E eu fui ao Miguel Arraes pela humildade com que ele voltou ao Brasil. Eu acho que o Miguel Arraes voltou querendo saber o que é o Brasil, querendo se adaptar ao Brasil. Eu tenho dito até o seguinte, é de que eu acho que todos nós brasileiros, eu gostaria de receber todos os brasileiros que votassem. Eu acho que o lugar desses homens nunca deveria ter sido fora do Brasil. O lugar deles deveria ser no Brasil. Se tivermos que viver, vamos viver dentro do Brasil. Se tivermos que morrer, vamos morrer
por um Brasil maior, por um Brasil grande, por um Brasil, sabe, de todos os brasileiros. Luiz Inácio da Silva, foi um prazer em tê-lo em Flávio Confidencial. Senhoras e senhores, nosso mestre, por favor. Thank you.
E final. Da reurbanização é também fazer a marcha inicial da pré-operação em toda a extensão que será entregue à cidade em março de 79. Portanto, a comitiva presidencial e os convidados estarão correndo com primeiros passageiros do metrô numa viagem triunfal desde o ponto inicial, como veio no chroma key, na estação Praça 11, que fica na Cidade Nova, passando por todo o centro da cidade, pelas estações Central do Brasil, pela estação Presidente Vargas, pela estação Uruguaiana, passando pela estação Largo da Carioca, passando pela estação Cinelândia, inaugurando a estação Cinelândia e, finalmente, chegando e inaugurando a estação da Glória. Portanto, ao trazer essa notícia ao povo carioca, com indisfarçável satisfação, nós pedimos ao povo carioca que manifeste, através do calor da paciência com que tem nos suportado, a sua satisfação por finalmente estar em vias de receber um sistema de metrô, cuja finalidade será a melhoria da qualidade de vida do carioca. Será melhorar a mobilidade urbana desse carioca, permitindo que ele disponha de maior tempo para o lazer ou tempo produtivo para a sua família. Muito obrigado. Isso é o metrô. Confortável, seguro, rápido, com capacidade para transportar milhares de pessoas ao mesmo tempo. A fidelidade aos horários, a certeza de que dentro de seus trens cabem todos os que esperam na plataforma, sem filas e sem correrias. Um sistema que, sem dúvida, dará outra dimensão à qualidade de vida do carioca.
espera conseguir uma mesma vitória que já conseguiu no show e no disco? Bom, Flávio, a gente sempre espera, a gente tem que sempre esperar alguma coisa de bom. Eu acredito nas... E eu sou uma pessoa muito otimista, eu lutei pela minha carreira esperando chegar a minha oportunidade, graças a Deus chegou. E agora no cinema, o filme Amante Latino, com produção de Pedro Rovai, nós pretendemos, com esse filme, mostrar mais alguma coisa de Sidney Magal, que às vezes não... Mas não posso mostrar o meu lado, talvez sentimental, o meu lado interpretativo, de uma outra forma. Então, eu espero realmente que, através do filme Amante Latino, através do cinema, eu possa mostrar alguma coisa de novo e as pessoas ficarem, mais uma vez, satisfeitas com o que eu faço. Ô, Sidney, estão jogando aqui anéis. Depois. Entre as muitas namoradas que lhe são atribuídas, são Marlene do Planeta, Claudinha Teles e Bruna Lombardi. Dessas três pessoas distintas, qual é o romance verdadeiro? Bom, a Bruna, eu só tive a oportunidade de conhecê-la em corredores de televisão, não tenho, inclusive, intimidade, amizade. E as outras duas realmente são duas grandes amigas minhas, e você sabe que toda amizade se transforma em romance rapidamente. É lógico. De certa forma, e eu saio junto e às vezes até namoro, porque o artista não está proibido de namorar também. Mas romance sério existe. Você já chorou? O choro é uma coisa muito importante. A gente consegue desabafar, a gente consegue se aliviar de uma... E eu tive a oportunidade, quando eu viajei para a Europa, antes, pensando que na Europa eu ia conseguir muito mais coisa que no Brasil, o que não é uma verdade, é só uma ilusão, eu cheguei a chorar, depois de 2 anos lá fora, chorar com saudade, saudade do que eu poderia ter... continuidade na minha terra, porque era realmente muito importante para mim. Por gentileza, alguma... Mas, mais uma vez, como eu sempre digo que sou muito otimista, eu passo por cima das decepções. Mas me lembro que, uma vez, trabalhando numa casa, eu fazia shows antes de gravar e ganhava muito pouco. E uma vez o patrão chegou para mim e disse: olha, Magal, semana que vem nós começamos um novo show. Eu disse: tudo bem, só que eu gostaria de ser aumentado, porque realmente, sabe, não dá. E ele disse para mim: olha, você está ganhando até demais. Isso para mim foi uma grande decepção, uma grande tristeza, e a minha resposta eu estou dando agora com o meu trabalho, como eu disse que daria. Alguma decepção? Bom, o que eu encaro decepção é exatamente esse detalhe, essa decepção. A minha tristeza foi a tristeza da Europa, e a decepção foi com essa pessoa que me disse isso. Alguma saudade? Do dia de ontem, porque os meus dias, graças a Deus, foram muito felizes sempre. E o dia de ontem eu sempre sinto saudade. Ontem, por exemplo, eu fiz um show, correu tudo às mil maravilhas e eu estou sentindo já saudade. Amanhã eu vou sentir saudade do seu programa, porque graças a Deus os meus dias... Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar, quero ver o seu corpo dançar sem parar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar, quero ver o seu corpo dançar sem parar. E o seu corpo faz meu corpo delirar. O seu olhar desperta em mim uma vontade de enlouquecer, de me perder e me entregar. Quando ela dança, todo mundo se agita e o povo grita o seu nome sem parar.
É a cigana Sandra Rosa Madalena. É a mulher com quem eu vivo a sonhar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Dentro de mim mantenho acesa uma chama e se inflama se ela está perto de mim. Queria ser todas as coisas que ela gosta. Queria ser o seu princípio e ser seu fim. Quando ela dança, todo mundo se agita e o povo grita o seu nome sem parar. É a cigana Sandra Rosa Madalena. É a mulher com quem eu vivo a sonhar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Quero ver o seu corpo dançar sem parar. Quero vê-la sorrir, quero vê-la cantar. Sidney Magal, no programa Flávio Cavalcante. Obrigado, Sidney, foi um prazer tê-lo aqui. Câmera comigo, câmera comigo, câmera comigo. O que você tem, meu bom? Estou passando mal. Tá chorando desde que começou o show, tá? Que loucura, podemos dar um... Obrigado, voltaremos daqui a pouco. Nosso comerciante, por favor. Flávio é... Os cabelos em frente direto. Essa tela exclusiva para a Rede Tupi. Nesta segunda-feira, 10 da noite, assista este grande espetáculo de exaltação à mulher. Voltamos a apresentar... Programa Flávio Cavalcante para todo o Brasil. Usando o nome respeitável da igreja, um certo missionário, Elson, que já foi preso duas vezes, negocia com o dom da profecia. E honra seja feita, numa profecia ele nunca falhou. Você entra com dinheiro e sai sem um tostão. Boa noite, senhora Mary Salles. Boa noite, Flávio
provavelmente hoje eu não estaria aqui. Mas como eu acredito Isso aconteceu umas 3 horas da tarde. Eu estava, me perdoem a plateia, o público, em parafuso. Dirigiu a vida do Freire. Exatamente. 533. Exatamente. A igreja pertence. E que transmite a todos quantos ali estão uma serenidade incrível.
tenha faturado naquela noite de milagres? Bem, eu... Um repórter desse programa, Brochado, por gentileza. Esse é o repórter e que foi lá. Quer passar o microfone? Alguma coisa, decepcionadas porque tem que dar toda a importância. Campanha do progresso, campanha do coração, então eles tiram dinheiro de todas as formas. E sempre... Lá, quando é que Jesus é aplaudido? Ah, bom, Jesus é aplaudido... Quanto, hein? Eu dei um cheque de 300 cruzeiros contra o Banco do Brasil. Pessoal com o pastor, está missionário. Aqui. Esse é o lançamento. Exatamente, aqui. Foi uma luta para que se detectasse esse cheque, porque esse cheque fora parar num local completamente diferente daquele que ele me havia dito que seria dado. Esse cheque me seria dado para um rapaz que teria vindo de São Paulo e que não tinha dinheiro para voltar. E onde essa foi descobrir o cheque? Eu fui descobrir esse cheque através do Banco Bamerindos, em Rocha Miranda. Esse cheque fora dado a um senhor de uma alta escola, cujo nome está conosco, para pagar aulas de direção de automóvel. Mas... Meu, o Brochado, você deu quanto, querido? Eu dei 200 cruzeiros. É porque eu precisava... Mas tem prioridade. Então, eu só tinha 200. Aliás, nem tinha 200. Tinha um cheque apenas. E dei um cheque. Eu não sei o que está... Ele já... A primeira vez eu não sei quando, mas a segunda vez foi em 30 de agosto de 1976, funcionava com a igreja com outro nome na Rua da Carioca, número 55. Mas como é que... Na época era Igreja Evangélica da Revelação Divina. Quer dizer, agora ele está funcionando com outra, depois ele vai passar para outro nome. Que absurdo, meu. A senhora, por gentileza. Inclusive, senhor Flávio, nós temos aí a xerox da prisão dele.
Ele chama de câmara, eu nem me lembro bem porque ele é semi-analfabeto. De repente, botou a mão na extrema, me girou de encontro ao corpo dele e disse que estava tomada por uma violenta pombagira. Que os homens. Que eu tinha ido a um hospital na festa. De alguém para minha ajuda espiritual no momento de aflição, de angústia, de agonia, e o Senhor. Esta gente humilde, ele quando viu que eu me exaltei, você vai ter que trazer aqui. Sei que isso seria problema de... Não, obrigado, senhora. Por conseguinte, a reportagem que apresentamos aqui é denunciando seriamente e pedindo à polícia que tome providências no sentido dessas seitas, desses consultórios que estão se abrindo aí pela cidade afora, né? Esse missionário, por tudo que foi constatado, é um vigarista. É um vigarista. Agora pergunto eu, como é que um homem desse continua solto, né? Há, inclusive, uma intenção minha, muito séria, de dar um pega nesse negócio de igreja que está se abrindo no Brasil. Como está se faturando? Como está se faturando? Tem um aí, um missionário aí, que outro dia vem falar com a cara mais limpa do mundo, se eu aceito dirigir a estação de televisão que ele vai comprar. É um descalabro que está acontecendo por aí. Eu acho. Esmola você dê o quanto você puder. Não vai na conversa de ninguém. Nesse negócio de tirar dinheiro. É muito sério. A crença popular nossa é impressionante. E qualquer vigarista que aparece, o povo dá o dinheiro. Como essa senhora deu, né? E aqui está o comprovante dos cheques que ela emitiu. Em nome de Deus, tem muito diabo funcionando por aí. Nosso comercial, por favor. Flávio